você, Rafael. Agora eu tenho um ômega. Cara, só de... Então, ele perguntou pra mim, eu falei pra ele aqui, ó, eu tenho um abraço. Aí entramos na 116 pra pegar 3.000 metros. Sim, só ao invés de descer pra 116, desceu lá e vai pra ferir. Eu podia ter vindo com o balão ali, voltar, passar a ponte e pegar a ponte. E aí eu ali conheço o quebradinho, eu já vou por dentro de Canoa, já saio lá na 116. 10 minutos de poder, passou a ponte, sobra a rua direita.